os dias. Por isso, muito obrigado. Será uma oferta semelhante. Daí que peço ao Sr. Geral que faça o favor de aceitar e de abrir esta nossa prenda. Pois para todos vejam, também foi desenvolvido o suporte próprio para esta prenda, para ela poder ficar exposta. E depois é acompanhada de um cartão. O que é que diz este cartão? A Liga dos Combatentes, pois pus entre aspas, na Grande Guerra, como reconhecimento pela honrosa ação desenvolvida com vista... Bem como a todos aqueles que diretamente ou indiretamente colaboraram para que este projeto atingisse o seu fim e com a dignidade que foi conseguida entregar as instalações. O nosso muito obrigado, mais uma vez, por criar para continuar a nossa missão, que é, em prol dos sócios, desenvolver as atividades. Cartas de amor. Cartas de amor. Agulhas. Saudades. Cartas de amor. Quem as não vem. Não está mal, não está mal. Curem de ti. Nem sequer uma carta. Tanto amor. Mais ou menos. Vocês pensam que é tímido, só tem a ver de cantar. Dá mais uma, vá lá mais uma. Vá lá mais uma. Esta também é bonita.
aos quais eu represento, sentindo-nos muito honrados pela sua presença, de se ter dignado a vir à nossa cidade, à inauguração de sede, que há tanto tempo nós ansiávamos, porque realmente estávamos num canto rico que não tínhamos qualquer condição, nem de trabalho, nem de receber quem nos ia pedir algum apoio, seja do motivo que for. Chegavam cansados, porque isto ainda não perdoa, numa cadeira não tinham para se sentar, numa casa de banho não tinham para fazer a necessidade mais. Caros amigos e amigas, meus senhores, meus senhores, hoje é de facto um dia muito importante para os combatentes e para o meu cordel, mas em particular. Aquilo que aconteceu hoje, parece que não, mas está escrito no plano de ação da Liga dos Combatentes. Dignificar as sedes dos núcleos, o que significa dignificar os lugares onde os combatentes comparecem, estão e vão. E esse esforço tem sido feito ao longo do país inteiro. E temos conseguido, anos a ano, ou comprando, porque já compramos sedes de núcleos, ou alugando, ou pedindo às autarquias para contribuir para nós conseguirmos ter a sede. Ou aceitando apoio do Exército para ter as nossas instalações, os nossos núcleos são, hoje em dia, podemos dizer, 98% de uma forma digna. Ainda há alguns, muito poucos, em situações semelhantes à que está o pronto delas. Já está de volta. Isso é pouco, isso é para nada.